O Botafogo encara um duelo decisivo contra o Universitário pela Conmebol Libertadores nesta quinta-feira. O confronto acontece no Estádio Monumental de Lima e representa uma chance crucial para a equipe carioca garantir vaga nas oitavas de final da competição. O Botafogo ocupa a vice-liderança do Grupo D da Libertadores, com 6 pontos conquistados. Se vencer, garante vaga nas oitavas de final. O Universitário é terceiro colocado, com 5 pontos. O atacante Eduardo está disponível após se recuperar de uma lesão no pé, sendo a grande novidade para o confronto. A expectativa é que Eduardo, camisa 33 do Botafogo, seja escalado como titular na partida contra o Universitário. Escalação provável: Dom, Damian Soares, Alter, Bastos Hugo, Danilo Barbosa, Gregori, Maulan Freitas, Luiz Henrique Savalinão, Eduardo e Júnior Santos. A tendência é que o treinador Fabián Bustos repita a formação que goleou o Sport em Cristal no último domingo. Andy Polo, que deixou a partida com cãibras, não preocupa e treinou normalmente nos últimos dias. Escalação provável: Britos, Coozão, Riveros, Di Benedetto, Polo, Martim Pérez Guedes, Yua, Calcatéua, Portocarrero, Valera, Flores.